Daí a importância da poda programada, justamente agora na época de inverno aqui no extremo sul. E eu tenho aí essa bela florada do Urucum. E as abelhas pegando os recursos naturais. Neste caso aqui do Urucum, fornece mais pólen. Olha para você ver aquela outra planta lá, ó. Não tem mais flores, já está produzindo. Olha os cachos lá, ó. Então, justamente a poda programada ajuda a ter flores em épocas diferentes. Olha lá, mais outro pé de urucum florado. Garantido o pólen. Ó, já esse pé de urucum aqui, ó, podei recentemente, já está vindo a brotação. Olha. E certeza que ele vai florar em épocas diferentes dos outros, ó. Ainda ficou até um cachinho aqui, ó, de urucum. Olha esse outro pé de urucum. Podas em época diferente. A única coisa ruim agora aqui é a cochonilha. Tá tendo muita cochonilha. Esses pontinhos brancos, tá vendo? Tá tendo um ataque enorme de cochonilha. Olha no chão como as folhas estão, ó. Isso é cochonilha, ó. Como não dá para aplicar inseticida aqui próximo, né? Deixa a natureza agir, ó. Muito próximo ao meliponário, as caixas das abelhas. Isso, essa época de inverno tem bastante ataque de cochonilha. E acaba trazendo a fumagina, que é essa preta aí, ó. Esse fungo preto. Mas tá aí a poda programada, muito importante. Fornecer alimentos, flores em épocas diferentes. Bastante brotinho novo. Valeu, pessoal. Fique com Deus e até o próximo vídeo.